botou na frente, tentou o domínio, chega cortando muito bem, desarme do Vinícius, zagueiro da Napolina, manda pra fora, perdeu a bola, enfiada de bola da equipe do Brisas, cruzamento rasteiro, bem na zaga o Vinícius, o Brisas acredita, corta o Vinícius! Ele abre pelo lado esquerdo, com Vinícius, de novo faz o passe. Isso subiu a grande área, tentou tabelinha, Carlos Eduardo adiantou demais a bola. Mas foi uma boa subida do Vinícius até o ataque do time da Chapa. Isso, porque o lançamento vem pelo lado direito. Alvio dá o toque ao ataque. Porém, a marcação da Napolina é bem eficiente. O Vinícius não deixa o ataque da Alvio finalizar. Manda para a França. Dá o chutão ao time da Alvio. Procura o ataque. A bola pinga no chão. Protege o Vinícius. Muito bem. Não quis saber de brincadeira. Deu o chutão. Vai para fora. Kaique Sorriso. Bota no chão com o Vinícius de novo. Ele avança. Atenção. Tem dois em cima dele. Três. Fez o passo curto. Gibados. Mas vão torcendo ainda para o time do Santa Cruz. Bonito drible. É do zagueiro da Napolina, Vinícius. Ele abre pelo lado direito. Pedro Manuel, vai Pedro Manuel, tentou o drible pra cima do Vinícius. Olha o chutão, Vinícius. Só um momento, evangélica na grande área. Vem o passe, bola travada. Consegue cortar o Vinícius. Manda pra fora a rede. Vitor Eduardo carrega a marcação, fez o passe, entrou na grande área, Luiz Gustavo, corta milagrosamente o Vinícius para o time da Napolina. Agora o contra-ataque é da Evangélica, tentou avançar, o número 9, Claudianto, ganhou de um, tentando o segundo, chega no chutão, manda para fora o Vinícius. Ele pegou, é perigoso, Luiz Fernando, vem o chute e vai entrar, tira a Napolina, tira a zaga.